Hello! Agora são 9h30 e pra quem não sabe, hoje eu vim aqui trabalhar na Craftro pra Jabuticaba Confeitaria, no caso pra Andrea. E eu cheguei agora, ajudei também a minha prima a Sassá a descarregar as balas do Balacete. E hoje eu decidi gravar pra vocês um pouco de como vai ser esse final de semana trabalhando aqui e, claro, experimentando as comidas que tem, porque com certeza são todas imperdíveis. Eu vim aqui, na verdade, na Craftro mais pra comer, porque eu adoro comer as coisas daqui. E, enfim, já, na real, eu estou suando, porque eu descarreguei as coisas pra Andrea. Ela ainda não chegou, mas acho que já já ela chega. E, enfim, acho que por enquanto é isso. E fiquem com o resto do vlog. Chegou agora por a pulseirinha da Craftro pra gente colocar pra quem tá trabalhando. E estou esperando a Andrea chegar. Acho que as coisas já estão meio que montadas, só organizar do jeito dela. A gente acabou de finalizar a mesa montada. Vou mostrar pra vocês. Temos maçã e castanha, pão de maçã, banana bread. Esses aqui são dragas, crisps com várias sementes de abóbora, girassol, torta de blueberry com limão siciliano, trufas, mais trufas, coxinha de jaca que eu quero experimentar depois. Enfim, tudo parece delicioso. Olha você cortando, Andrea. Olha que bonito. Olha só o refinado. Tá. E ele é quantos reais? 40. É o bolo de banana com crumble de castanha. Maçã com crumble de castanha. Essa amostra não saiu crocante, mas aqui tá bem crocante o crumble. Esse é o? Esse é o Crispis. Ele é um crocante de semente de abóbora. Desculpa. Semente de abóbora, semente de girassol, castanha do Pará e flocos de cereais. Nossa, uma delícia. Bom, né? Uhum. Flocos de cereais. Eu vou experimentar agora uma empada de palmito da Andrea. Porque eu vim aqui, na verdade, pra comer, né? Trabalhar é uma questão, mas no geral eu vim aqui pra comer. Eu tenho que mostrar as barracas também. Queimou um pouquinho, porque, enfim, a gente colocou o air fryer no 220 e isso acabou queimando, acho que a tomada, mas não deu problema, deu tudo certo. Só queimou um pouquinho da empada e por isso que sobrou pra gente e eu vou comer agora pra experimentar. Eu não sei como é empada. Eu não sei como é que solta. Ai, Deus. Nossa, muito bom. Eu particularmente não gosto de empadas, mas isso daqui tá uma delícia. E eu não sei como é que come, não sei se era pra morder assim. Não sou boba. É vídeo. Acabei de pedir uma panceta e um melão soda pra tomar. O Marcos tá me assombrando.
parece com outro. E também comprei um melon soda, que eu achei que vinha com sorvete, mas não vem. Mas não tem problema. Muito bom. Nossa, muito bom. Ele não vai entrar dentro. Ele tá assim, 10 mente e vai embora. Ele assim, só Era 10 ou mais de 10. Vocês chegaram 8? Tava um pouco frio, tava uma chuva, então você guarda chuva. Queria presencial. Não, mas tudo bem, eu concordo. A Nicole, você sabe a Nicole da Luta? Ela me passou uma que ela gosta. É uma delícia. Parei aqui na Kiro pra mostrar também que eu tô com o moletom deles. E aí, ó, era essa camiseta que eu queria. E ela é linda. Ela é linda, ela é maravilhosa. Enfim, suporte os artistas que você gosta e compre produtos deles. Vai aparecer no meu Ah, que você obedece! Não, mas a preta a gente consegue comprar outro B. Deixa eu mostrar. É engraçado porque a gente só falava inglês com ele, tipo, mais que ele só ia inglês, sabe? Mas aí. Esqueci de gravar, mas estou comendo a trufa da Andrea, que é tipo a melhor trufa que existe, com aromatizado com maru, e é tipo muito bom. Eu não queria parar de comer. Eu não queria que acabasse. Mano. Bom. Ah, é? Eu não vi ali é um misto de cozinha. Tá bom? Valeu os caretas. E mandei pro meu pai, porque eu não jogo comida fora, gente. E tava muito bom. Acho que os maiores ficam maiores. Hello, dia 2 de craft. Nós estamos, acho que, atrasados por conta de um problema que deu na organização, que ia liberar 10 horas, não liberou. Então a gente largou o Marcos lá e estamos indo andando. Tem alguma coisa a comentar? Não é a organização do evento, é a organização de uma corrida externa que tá rolando. E aí as ruas em volta do Ibirapuera tem algumas travadas.
Agora a gente tá indo a pé por um caminho maior. É isso aí. Fiquem com os próximos takes. Leite de castanha, leite de amêndoas. Coxinha de jaca. Eu não tenho loja física, mas eu entrego na cidade toda. Você quer provar no Sussor? A gente tem Leomar. Hoje, comparado a ontem, tá bem mais cheio. As barracas estão fazendo fila. E fora a coxinha de jaca, eu não comi mais nada. Eu tô indo no banheiro agora. Mas eu vou mostrar o quão cheio tá pra vocês. Consegue gravar a comida? Tá filmando. Come aí. Quando eu revelar, eu mando pra você. Valeu. Mas, ó, Maia, tem duas opções. Ou a foto fica boa e a arte da fotografia tá na alma, ou vai ficar ruim com o que tem mesmo. Não tem nenhum negocinho pra olhar, né? Tá pegando áudio, me fala aí, como que é a berinjela? Macia, mole. Não. A gente ganhou a berinjela do Momonoke. E aí? É muito boa. Acabei de deixar a Andrea, porque ela tá indo embora pra casa dela e eu vou encontrar com a Sassá pra ir embora. Tô andando aqui no parque sozinha de noite. Cara, é muito gostoso. Mas enfim, esse foi a nossa jornada desses dias aqui na Curaft. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Bye, bye!